Olha só minha ponto treta, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Vai, toma, vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Olha só minha ponto treta, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma rajadão, vai tomar só rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Vai, toma, vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Vai, toma, vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Olha só minha foto. Yun o. Kaya kayo eh. Isang kaway naman dyan. Para sa tagumpay. Ito naman kayo ng technique. Ay, si Madam Bilog. Ang naminilog na mukha. Si Madam Bilog. Oh, pinamay. Yan din yan eh. Yum, yum, yum. O, inumin mo mag-isa yan, ha? Bahala ka sa buhay mo. Sabay ka na no? Ano? Ano, ito, gusto mo? Ha? Gusto mo sumawag mo sa Gusto mo?